Senhor nosso Deus e nosso Pai. Nós apresentamos ao Senhor nesta noite essas alianças, Pai querido, que é um símbolo, Pai querido, de pacto perfeito, Pai amado. Quando, meu Deus querido, o Senhor fez um pacto com Noé, o Senhor colocou o arco-íris no céu, Pai querido, para se lembrar, meu Pai, da promessa que o Senhor tinha feito, Pai querido. Com essas alianças, meu Pai querido, Pai amado, os teus filhos, meu Pai querido, estarão se lembrando sempre, Pai querido, do ato, Senhor, que está sendo realizado neste dia. Por isso, meu Deus, eu te peço, venha abençoar, Pai querido, em nome de Jesus. Amém e amém. Assim, Tiago, com esta aliança, eu me caso com você, e por este ato, declaro diante de Deus, e das testemunhas, que o recebo, como meu esposo, e que serei uma fiel esposa. Com esta aliança, eu me caso com você, e por este ato, declaro diante de Deus, e das testemunhas, que a recebo como minha esposa, e lhe serei fiel esposo. Visto que, com sinceridade, pelos votos feitos e pela troca das alianças, Tiago e Bruna confirmam hoje esse enlace matrimonial e pela autoridade de Deus conferida a mim como ministro do Evangelho, embasado na palavra de Deus que é a Bíblia Sagrada, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, eu vos declaro marido e mulher. Pode beijar. O Senhor os abençoe e o guarde. O Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre vós e tenha misericórdia de vós. O Senhor sobre vós levante o seu rosto e lhes dê a paz. Estão abençoados em nome de Jesus. With our union we will move mountains, we will live on our knees. 'Cause he'd choose us in a hundred lifetimes. He'd choose us in a hundred worlds. He'd find us and we'd say we do for the rest of our lives. With all that we have, we do. And we every day and every moment, every breath we take, we choose you. Where it starts.
give